Olá, meus amigos, que Deus lhes bendiga em nome de Jesus e que o Espírito Santo abra seu entendimento para que você possa compreender a palavra de Deus. Porque sua compreensão acerca da palavra de Deus vai cambiar sua vida. Nós outros já hemos recebido muitos mensagens de pessoas que estão desanimadas em la fé, estão com la fé quebrada, la fé por los suelos, porque estão passando por muitos problemas, estão enfrentando momentos difíceis, momentos duros em la vida. Pero nós outros não podemos crer em Deus solo em los buenos momentos, também em los malos momentos, porque mientras estemos en este mundo, pense nisso, guarde isso dentro de você, mientras estemos en este mundo, vamos a ter lutas, vamos a enfrentar problemas, porque este mundo está bajo el maligno e os problemas vêm sobre todos, os que creem em Deus e os que não creem em Deus. Pero os que creem em Deus lutam, perseveram na fé, se aferram aún mais a Deus e vencem os problemas. Por isso, é importante que em nenhum momento demos lugar a dúvidas. Em nenhum momento miremos para as circunstâncias, para a situação. Às vezes, o maior problema não está em seu entorno. Às vezes, o maior problema não é externo, é interno. Está dentro de você, que são as dúvidas, que são os medos, a incertidumbre, os malos pensamentos, quizás você está abrigando muitas palavras negativas que você ha escuchado, e você pensa que Deus lhe abandonou, que Deus se olvidou de você, que Deus está muito ocupado com outras coisas e lhe ha deixado solo. Não, amiga minha, amigo meu, um padre nunca abandona a seus filhos, jamais. Assim como nós outros que somos padres, sujeitos a erros, a debilidades, falhamos, não somos perfeitos, nunca abandonamos a nossos filhos, sempre estamos listos para estender-lhes a mão, passe o que passe, aun que eles cometam erros, porque os padres bendicem a los hijos, os padres dão o melhor para seus hijos, não porque eles merecem, não são por méritos, porque muitos, às vezes, não merecem, pero os padres lo hacen por amor, porque são seus hijos, e lo mesmo hace Deus, ele obra em nossas vidas, não é porque merecemos, é porque ele nos ama, é porque ele nos quer bem. E quando nós outros creemos em sua palavra, quando nos volvemos a ele, quando manifestamos a fé, passe o que passe, creemos em suas promessas, então, amiga minha, amigo meu, não há problema que nós outros não podamos vencer. Porque para todos os problemas há solução. Deus é o Todo-Poderoso. Ele está por em cima de todos os problemas. E Jesus disse que ao que crê, todo lhe é possível. Se você crê, então todo lhe será possível. Não haverá nada que você não possa conquistar, não haverá nada que você não possa realizar. A única pessoa que pode impedir a bendição de Deus em sua vida, a única pessoa que pode destruir sua vida é você mesmo. Se você duda da palavra de Deus, se você duda do amor de Deus, ele já provou seu amor, ele já não tem que provar nada mais, porque ele já ha dado a seu próprio filho para que viesse a este mundo para salvar-nos, para levar sobre si todos os nossos pecados, dolores, maldições, enfermidades, para que hoje, através da fé, nós outros tivéssemos vida. Você pode ser feliz. Você pode cambiar esta situação que você está vivendo. Basta que você, em nenhum momento, retroceda em la fé.
avance, siga adelante, creia, invoque o poderoso nome de Jesus, porque ele se manifestará em sua vida e você vencerá a este problema que você está enfrentando neste momento e todos os que venham sobre sua vida. Siga nesta fé e comparta com seus amigos e familiares esta mensagem de fé e amanhã regressaremos aqui com todos vocês. Até amanhã, que estejam bem.